Fala aí pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, é o seguinte, vocês perceberam aí no título que tá escrito algumas ou melhores jogadas. Exatamente, pessoal, eu vou estar reunindo os clipes, né, de algum jogo. Por exemplo, Rainbow Six, eu acredito que vai sair mais vídeos sobre o Rainbow Six, né, em relação a isso. São aqueles clipes que você grava no Xbox, as melhores jogadas, né. Então eu vou estar reunindo em vídeos com esse título, tá, e vou estar trazendo aqui para vocês. Eu vou mudando a numeração do vídeo, né. Então, por exemplo, vai ter aí também as melhores jogadas do Forza, do Battlefield, GTA... mas eu acredito que vai ter mais do Rainbow Six, né? Então, é isso aí, pessoal. É mais esse recado que eu queria passar pra vocês. Então, deixa a opinião de vocês aí no comentário, não esquece. E é isso aí. Fica aí com os melhores momentos de Rainbow Six Siege. Aliados eliminaram as forças inimigas. Localizado. Repondo carregadores. Agente inimigo vivo. O desativador foi recuperado. É hora de ir pra cima.